I'm Can you hear me? Yes, of course. Mas Palmeiras não tem mundial, não adianta. Hello. Hi. Hello. Hi, I can hear. Mas Palmeiras não tem mundial. Nem um Santa. Eu vou descer aqui dentro e tá tudo certo. Sai que esses containers são meu. Tá bom para aqui, danou-se. Pra que isso? Fica paradinho aí, não mexe não. Ou melhor, deixa pra lá. Eu acredito que ninguém parou aqui. Pelo menos eu espero. A galera não tem um mapa, eu vou botar branco no mapa que não pede branco, velho. Mochilinha 3. Granada eu vou querer, viu? Ah, isso aqui eu também quero. Vai que eu pego a Vector. Que delay do caralho, velho. Puta que o pariu. Lá vai voltar tudo de novo, porra. Isso pode pegar aí. Isso tá programado pra pegar 10 granadas. Pega tudo aí. Poxa, a ADP com a mira 4 vai ficar linda. Pega outra granada aí. Vou precisar dessas porcarias no final do jogo. Tem mais ali? Tem não. É, desse jeito eu não vou pegar drop nunca. Eu tenho que correr pra cá o quanto antes. É, coleto 3.
SMG, eu tô com bem, tô. Roupa branca nesse mapa aqui, ninguém merece, velho. Meu irmão doido. Já tem um carro ali me esperando, que maravilha. Seria melhor a Bison com silenciador e mira 4 não, velho. Não seria mais interessante não. Eu quero meu carro vermelho. Tô ligado que tem um carro aqui. Olha lá. É pra lá que eu vou, é pra lá que eu vou. Nunca vi esse carro por dentro. Tem nenhum dropzinho jogado por aqui pelo chão.
portas aqui parece que não foram abertas. Puta merda, velho. Lá vai eu de novo. Oxe, vou voltar daqui mesmo. Tem nem um tanquezinho de gasolina aí. Tem drop não, tá em falta os droppers. Fazendo custo-benefício aí nos droppers, meu irmão. Oh, arranhou o carro. Muita calma nessa hora. Bora ver quem tá aqui por perto. Por enquanto, nada aqui tá aberto. Agora que aparece um drop, velho. Ah, mas eu vou atrás. Cadê? Solta essa porra onde? Sem capacete 3, sem mochila 3, sem nada, velho. Nem sinal do drop. Vai ficar difícil desse jeito.
Capacete 1 ainda, velho. E no final nem aqui vai fechar. Oxi. Milta não. Ah, vou pra aqui. Não, vou pra aqui. Cadê quem aparece aí? Isso, solta aí. Aí tá 215. Vamos lá. Sai que é meu, se vier tiro.
Porra, me dá uma mira 8. Me dá uma mira 8 e não me dá um sniper, velho. Meu carro tá acendendo no escuro. Quero ver quem vai tomar tiro primeiro. É pra cá. Acho que eu vou ter que ir, velho. Eu vou pra cá rápido. Tem dois drops. Oh. Você tem gente dentro dessas casas aí. Fechou nas casas.
Tô muito bem protegido aqui, viu? Prepara que eu vou fazer aquele fumaceiro básico. Eu ter ido atrás do meu carro, velho. Porra, tá todo mundo aonde, hein, velho? Penso que eu não consigo ver aquilo, não, é? Agora prepara. Levanta, porra, tá jogando deitado com o cu na parede, é? Oxe, atrás da árvore. Puta que pariu.